Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. E galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera, continuar com a nossa série do Prince of Persia, The Sands of Time, galera. Isso mesmo. Vou acender a luz aqui, galera. Vou mostrar até a capinha pra vocês, o game. Olha aí, ó. The Sands of Time. Está aqui o Dutch me enconchando aqui. E bora lá, galera. Continuar nossa série do Prince of Persia, The Sands of Time, galera. World of the Games. Quem vos fala. Então bora lá para a gameplay, galera. Continuando de onde nós paramos, galera. Bora lá. Então bora lá, galera. Eu preciso vir aqui, ó. Tem que ver se eu encontrei, galera. Se eu não me engano, parece que eu lembro onde que era. Eu tava no lugar certo de novo, galera. Eita, caramba. O que que eu fiz? Nossa, acho que eu desci tudo, galera. O que que eu fiz? Nossa. Bora lá, galera. Tá certinho aqui, tá? Desculpa o barulho de fundo aí. Acontece, né, galera, quando tá gravando? Então, bora lá. O que nós vamos ter que fazer? Nossa, galera, eu acho que eu fiz... Eu acho que eu vacilei, hein? Nossa. O barulho de fundo aí, galera. Tem que achar onde que era. Eu não lembro agora onde que era, mano. Nossa. Ah, não, tá certo, galera. Mais uma vez, o que eu tô fazendo? Aí, ó. Era numa parte onde tinha umas cordas, galera. Só preciso achar as cordas. Eu não consigo lembrar agora onde que era. Era dali que eu... Ali, galera, as cordas ali, ó. Mas como que eu vou chegar lá? Calma, eu vou tentar vir aqui primeiro. Eu não sei se é aqui, tá, galera? Bora lá. Eu quero umas cordinhas, galera. Tava num lugar... Ah, acho que é aqui, galera. Espero que seja aqui. Ali, ó. Aê, galera. Bora lá, hein. Tava no lugar certo, galera. Eu tinha reparado depois na edição do vídeo que eu tinha errado. Aí, ó. Vou tá melhorando pra vocês na edição, beleza? A qualidade do vídeo aí. Baixar um pouco o brilho, né? Bora lá. Tá muito da hora o joguinho, galera. Passe no canal do meu irmão. O canal do André tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo, beleza, galera? Se inscreva no canal, deixe seu likezão aí. Eu acho que já tinha vindo aqui, não tinha? Não. Tem mais uma parede aqui, ó. Mais uma aqui? Tem, galera, tem mais uma. Ah, acho que vai ter que conectar de novo, galera. Espero que a câmera esteja pegando bem pra vocês, o áudio também. Bora lá. Acho que nós vamos ter que arrastar, né, provavelmente. Já vi uma marca ali fora, galera, aquela hora. Ah, será que não passa? Ué, ele não passa, galera. Que estranho. Não, passa sim, galera. Dá pra passar aqui, normal. Aí, ó. Beleza, galera. Ah, eu acho que eu entendi. Tem que trazer a luz lá pra dentro, galera. Dentro. Bora lá. Como que nós vamos fazer isso aqui agora? Eu não me lembro. Obrigado. Ah, eu não me lembro agora, galera. Onde que era? Será que dá pra arrastar isso aqui ali? Bora lá, galera.
Se tá curtindo a série, deixa seu like, se inscreva no canal. Aqui, galera. Ajuda a bater a meta dos 900 inscritos aí, galera. Deus abençoe a vida de cada um que tá assistindo. Infelizmente, ontem não deu pra me postar o vídeo da série do Prince of Persia, galera. Tive alguns... umas coisas... Aê, galera! Tive umas coisas aí, galera, pra fazer, tá? Acabou interrompendo, mas estamos no episódio 12 hoje. Aê, galera, desbloqueamos uma nova espada, hein? Pode apostar que tarinha de... vai estar de thumb aí na capa. Beleza? Como que nós vamos descer isso aqui agora? Ah, aqui. E agora? Nossa. Tem que virar, né? Aí, galera. Bora lá. Obrigado. Beleza, galera. Bora lá, então. Aqui acho que não tem mais volta, né? Ah, tem sim. Não tem, não. Ah, eu não me lembro, galera, onde que era. Ah, não tem mais volta. Tá certo. Era lá mesmo. Galera, tô atrasando o episódio aí, mano. Desculpa mesmo aí, galera. 6 minutos já? Acho que estamos no final do jogo já, quase. Porque... porque... como fala mesmo, galera? Tamo... ah, acho que deve ser aqui. Não, não é aqui. Hoje estou com a zica do vídeo, galera. Ah, eu acho que deve ser aqui. Ah, acho que deve ser aqui mesmo, galera. Bora lá. Dá pra descer, ele dá. Só descemos agora, cara. Eu tô errando tanto em descer. Bora lá. Aí, galera. Nossa, eu fiz um caminho mó estranho, né, galera? Pra nada. Agora. Ali. Caraca, o que eu tô fazendo, galera? Ah, tá certo, galera. Beleza, galera. Tá aí, ó. Nossa. De lado eu falaria que é a Blade of Chaos, galera. Bora lá, mais uma espadona nova aí. Deixa o seu likezão, tem uma alavanca aqui já. Comenta aí, galera, se tá gostando da série. Em breve terá o Wayward Within. Beleza? Bora lá. Não faz nada aqui não. Vai logo, vai fechar a porta lá. Beleza. Bora lá, galera. Desculpa a mesma demora, hein. Primeira vez jogando, tá? Como sempre falo pra vocês. Tá sendo um pouquinho mais rápido agora pra poupar tempo. Testar a espada nova, hein. Já tem inimigo. Bora lá. Nossa. Caramba, hein, galera. Bora lá, tem que chegar naquela porta ali. Nossa. Mas espero que não lote de inimigo, né, galera? Bora lá. Nossa, poderosa a espada, hein, galera? Boa.
Vai, mulherzinha, ajuda eu. Ah, eu não vi, galera. Nossa, que espada poderosa, galera. Era pra não ter pegado o outro, né? Mas tá bom. Bora lá. Gostei da espada, galera. Muito boa. Vamos lá, tem uma visão ali. Cadê? Ali, galera. Dá uma aumentadinha mais no volume. Beleza. Aproveita para deixar o seu like, se inscrever no canal, galera. Passem no canal do meu irmão, do meu querido irmão, o Dutch Vanderland, Red Dead Redemption 2. E passem no canal do nosso querido amigão e André, o André aí, galera. Nosso parceirão do nosso canal aí, beleza? Bora lá. I found one. Shall I pull it? Not yet. E agora? Wait, so a questão é a seguinte. Onde que é agora, galera? Are you on the platform yet? Not yet. Wait till I'm on the platform. Vamos tentar ir no meio primeiro, galera. Now. Ah. Tá certo, galera. Vamos lá. Primeira vez jogando. Carregar nossa espadinha. A trilha sonora desse jogo é muito daorinha, galera. Bora lá. Ah, cura. Beleza. Tem uma alavanca aqui. Oxi. O que serve isso, galera? Calma aí, vamos ver. Ah, tá certo. Será que eu acertei? Ah, não, não acertei não, galera. Beleza. Tem que virar isso aqui então. E agora? Nossa, galera, e agora? Ah. Nossa, caramba, irmão. Ah, que droga, galera. E agora? Caraca, velho, outro puzzle, mano. Nossa, galera do céu.
Será que deve ser aqui? Vamos lá. Vou tentar ir aqui primeiro, ó. Acho que dá pra ir ali. Dá. Beleza, galera. Agora sim. Tem uma porta ali. Caramba, velho. Que confuso, mano. Como que eu vou fazer isso? Nossa, mas será que ele pula lá? Puxa, galera. Pensando na temporada aqui, tá nas asas aqui, cara. Putz, eu não tô conseguindo ver, galera. Difícil a gente subir toda hora e a gente voltar. Caramba, hein? Ah, agora foi. Espero que esteja certo. Como disse pra vocês, é a primeira vez que estou jogando, galera. Nossa. Meu Deus. Tem um botão aqui. Pra que serve isso? Ah, dá pra correr. Não! Beleza, galera. E agora? Como que eu vou fazer isso, velho? Será que agora tem que virar lá? Ah, não. Acho que agora dá pra ir normal. Eu espero, né, galera? Bora lá. Nossa, é muito confuso esse jogo, velho. Será que agora vai? Ah, agora foi, galera. Beleza. Tá aí, galera. Puzzlezinho difícil, hein, mano. Ah, abriu a porta de baixo agora. Beleza. E agora, como que nós desce? Beleza. Nossa. Nossa, que burro, cara. Que burro, mano. Só tem uma bolinha agora, galera. Será que tem tempo? E agora? Ah, tem outro. Beleza. E agora? Come on. Ah, beleza, galera. Tá aí então, ó. Puzzle resolvido. Wait, let's see where this corridor goes. E mais a armadilha, né? You can take the crack. E a mulherzinha vai pro caminho mais fácil, velho. Isso que eu acho engraçado. Nossa. I'm up here. Vou tomar aquela água ali, galera. Tomar aquela água ali, ó. Preciso encher a vida urgente. Beleza, bora lá. Beleza. Nossa. Nossa, galera. Ah, brincou. Não, não. De primeira, velho. Nossa, tem bastante negócio. Do you think I can jump it? Go on, try. What's the worst that can happen? There you go. Como que eu vou fazer isso, cara? Nossa. Como que eu vou fazer isso, galera?
Nossa, galera do céu. Não. Como que eu vou fazer isso, cara? Nossa, disse que não voltou tudo, velho. Ah, beleza, galera. Então bora lá. Bora lá. Nossa, joguinho difícil, hein, galera. Na moral. Try pulling that lever. Não, burro. Caraca, velho. O jogo trollou eu, mano. Nossa, galera, o jogo trollou eu, velho. Bora lá. Beleza. I'm up here. Try pulling that lever. Pegou em mim. Caramba, galera, que isso, mano. Caraca, velho, parece que tá no modo difícil, do difícil mesmo. Beleza, calma. Beleza. Tá aí, galera. Foi a primeira parte. Bora lá. Aqui que é difícil. Do you think I can jump it? Go on, try. Caraca, galera. Como que eu vou fazer isso, cara? There you go. Ah, pegou em mim a faca. Foi. Falta salvar aqui agora, galera. Nossa, de faca, velho. Pegou eu. Como? Nossa, galera, brincou, velho. Nossa, brincou, mano, na moral. Ah, voltou tudo, galera. Já volto aí. Vou pausar aqui. Beleza, pessoal. Voltei aqui, ó. Não levei nenhum dano agora, hein. Bora lá. Ai, passa. Passei, galera. Boa. Sem levar dano nenhum, hein. Não levar dano nenhum ali no início, né. Nossa, pelo amor de Deus. Nossa, meu Deus, galera. Tô lascado agora. E é dos grandão ainda. Ai, tô sem vida. Sai daí, cara. Mulherzinha não ajuda em nada, você fica olhando. Boa. Boa, galera. Boa. Foi. Nossa, achei que seria difícil, galera. Acho que dá pra me encerrar o vídeo aqui já, galera. Foi uma parte boa. Tá dando pouco espaço já no celular. Só vou encher a vida e vou...